O Museu do Balanço das Águas é um nome dado a um barco, a uma embarcação típica do Rio São Francisco, do Baixo São Francisco, onde a gente fez dessa embarcação um núcleo do Museu Coleção Carandás, que é exatamente, e a ideia é divulgar a coleção, que é uma coleção que construída ao longo de 30 anos de existência da Carandás, e também levando para essas comunidades ações culturais que elas nunca vivenciaram. Essa é a proposta. É uma embarcação típica, né, servindo de transporte, e que a gente adaptou para que esse museu acontecesse de uma forma lúdica, como se ele fosse um elo, dialogando com a arte contemporânea, com a arte popular, trazendo informações de outros lugares, de metrópoles, para esses lugares bem remotos do Rio São Francisco. E a ideia era essa. E a gente está desenvolvendo, eu acho que foi de 2008 a 2015, mais de 11 projetos, ligados à fotografia, a vídeos documentários, pintura, vários segmentos da arte. E está dando muito certo, e cada dia crescendo mais. É hiper importante esse barco, sabe? Essa ideia de itinerância, de juntar esses artistas, né, que ficam tão fora de foco, né, nos seus lugares de origens, tão difíceis, de difícil acesso. Então essa é a proposta. O barco atua no Baixo São Francisco. Ele pode ir de Piranhas até a Foz, até Penedo, próximo de Penedo, Piaçabuçu, e servindo aos dois estados, Alagoas e Sergipe. O Encontro dos Mestres é um projeto que é um encontro de 10 mestres, 7 mestres da Ilha do Ferro, recepcionando 3 mestres da região do sertão, mas que moram em lugares afastados. Belo Monte, o Jasson, em Batalha, o Chico Cigano, e Mato da Onça, o Clemilton. Eu me chamo Aberaldo Sandes Costa Lima, nasci no ano de 60, 3 de outubro. Meu nome artístico é Aberaldo. Meu nome é Jasson Gonçalves da Silva. Nasci no município de Belo Monte, sítio Telha, 12 de junho
de 54. Matias de Souza Fontes Neto, sou conhecido por Neto, nome artístico. Eu nasci em Pão de Açúcar, em 1987. Lá sou José da Silva, conhecido como Chico Cigano, nasci em Paulo Jacinto, 1952, moro em Batalha há 40 anos. Meu nome é Clemildo Silva Vieira, nasci em Pão de Açúcar e moro no sítio Mata da Onça. Meu nome é Evandro Sandes Fontes, apelido é Vandinho, como artista. Sou do dia 22 de fevereiro de 66, nasci em Pão de Açúcar. Meu nome é Valmir Lessa Lima. Nasci aqui, é do Ferro. O meu nome é José Alvacir Dias de Melo, conhecido como Zé Crente. Meu nome é José Petrônio Faria dos Anjos, conhecido como Petrônio. Moro no Sítio Estrelo. Nasci no dia 12/7/67, na cidade de Pão de Açúcar, às 7 horas da manhã. Trabalhava diretamente na roça. Depois passei a trabalhar de carpinteiro, em firma. E tudo que dependia de fazer, eu fazia, em parte de virgamento. E nunca pensei em trabalhar nas esculturas. Só que eu tinha a invocação. Não é coisa de profissão, porque a profissão é aquilo que a gente aprende com os outros. E essa parte eu tenho de mim mesmo, é um dom que Deus me deu, que tudo que eu pensar em fazer, antes de eu fazer, eu já estou vendo feito aquele objeto na minha visão, eu estou vendo ele pronto. Eu ia ver, olhando meu avô fazendo lá e observando, aí me interessei, aí comecei a pegar, reinar lá com um pedaço de madeira, aí fui desenvolvendo, aí até hoje, desde moleque isso. Até hoje estou continuando. E com 10 anos de idade já pratiquei fazer tamborete, mesa, cadeira. Aí com 15 anos já parti para o artesanato. E até hoje estou com 64 anos e gosto do que faço e amo. Comecei de uma brincadeira. Peguei um pedaço de mulungu lá pro final e fiz um peixe. A menina, ah, peixe bonito da pega. Aí deixei lá e... Pareceu um pessoal comprou e mandou fazer mais. Aí eu disse, como é que eu vou fazer isso mais sem saber? E comecei lá a fazer uns bonequinhos, uns passarinhos. Daí em diante fui aprendendo. Até hoje estou fazendo lá. Cada vez mais que eu faço um, eu gosto, admiro o que eu faço. Acho lindo trabalhar com escultura. Eu comecei no tempo de criança. Meu avô era mestre aqui na margem. Eu comecei a reinar com madeira, com o falecido Fernando. Fazendo aquelas coisinhas, ele brigava comigo, rapaz, procura um negócio maior para fazer. Aí só procurando aquelas pauzinhas que tinha ajeitado, fazia uma coisa, fazia outra. E fui fazendo com que fazer umas coisas melhor hoje, né? Rapaz, eu comecei tá com 15 anos. Foi ele que me ensinou, seu Fernando. Por ser de família humilde, quando criança, entre 7 e 8 e 9 anos, na média entre 7 e 10 anos, eu produzia os próprios brinquedos. Então vinha desde esvotos, que é aquelas cabeças, mão, pé, trabalhava com o pessoal como gostava muito, o folclore, né, de Semana Santa, que tem a questão do Judas. Eu fazia aqueles esvotos, fazia brinquedos. Aí o tempo passou, a gente procura trabalhar numa coisa ou outra. Só que há muito, digamos assim, em 2001, se eu não me engano, eu entrei num acampamento sem terra do MST e... Ali tinha um menino que vendia peça para um rapaz conhecido como Mestre Fernando da Ilha do Ferro. Certo dia eu vim entregar madeira para ele e ele me mostrou um catálogo onde se encontrava uns esvotos e perguntou se eu sabia fazer.
Aí na época, um dia de serviço era 10 reais. Eu trabalhava na pesca e trabalhava na agricultura. Aí eu fiz um ex-voto, ele me deu 10 reais. Aí eu achei que era imenso, muito dinheiro para ele, pelo tempo de trabalho. Ele me encomendou mais alguns, eu fiz mais 5 ex-votos para ele no outro dia. Eu não gastei um dia para fazer os 5 ex-votos. Aí daí deu sequência até hoje, através do desafio que ele fez a mim, que eu não fazia um ex-voto, ele está aí até hoje, desde do imaginário até o utilitário, decorativo, utilitário, cama, sofá, tudo o que for para fazer, a gente procura fazer da melhor forma possível. Eu comecei a trabalhar com artesanato, meu amigo Fernando sempre ia para o mato, e ia, Zé, vamos ali mais para dar uma forcinha aí. Ele dizia, Zé, pega aquela raiz de pau, aquela raiz ali, eu vou fazer uma cobra. Aí como ele é um artista antigo, eu busquei o trabalho da minha imaginação, aprendi com o seu Fernando. Eu devo muito aqui, de quando eu comecei a trabalhar, o grande mestre Fernando. Eu comecei porque aqui, na Ilha do Ferro, já tem uma geração de família muito antiga, né? Que vem trabalhando com artesanato. Não esse tipo da gente. Trabalhava em canoa, no rio, carro de boi. Trabalhou em fazer telhado de casa, tudo de madeira. Né? Aqui eu trabalho com vários tipos de madeira. Trabalho mais com mulungu, né? Porque é uma madeira que, das que estão difíceis, ainda é a que está mais fácil de se conseguir. Né? Mas tem a emburana, tem a caibreira, tem o pereiro, que é essas pernas embaixo que fica as forquilhas. Emburana. Por quê? É uma madeira melhor de se trabalhar, ela dá mais acabamento e eu comecei com ela e estou indo com ela. Essa madeira eu consigo ela já derrubada, a madeira velha, jogada para ir para coivara, para queimar, virar cinza, aí a turma me dão, eu vou, aproveito, levo para casa. E em casa eu vou aproveitando cada pedacinho que ela dá, né? Faço obras grandes de 1 metro, 1,60 m. E faço parte em miniatura para ir aproveitando todo o retraçozinho que fica dela, né? Eu trabalho com a emburana, o mulungu, que é sempre as madeiras que as correntezas botam para o rio. E a gente arruma essa madeira mais fácil, que é a madeira morta. E com isso é a madeira mais fácil de a gente trabalhar por aqui, por enquanto, né? A madeira que eu mais utilizo é a madeira morta. Digamos que eu utilizo 98% da madeira morta. Só em último caso utilizo a madeira viva, mas essa madeira viva que eu utilizo, mesmo assim, ela não destrói o meio ambiente. Por quê? São raízes que praticamente estão nas margens do riacho, que essa na próxima cheia elas vão ser levadas embora e que a árvore está totalmente já perdida. Então esse é o verde que eu uso. E o resto é só troncos velhos, tocos velhos de roça, onde os fazendeiros, os agricultores fazem suas roças. Aí eu vou arranco aqueles tocos de chibanca e dentro daqueles tocos ali a gente cria, naqueles tocos a gente cria algumas obras de arte. E bancos grandes, como banco cama, como aqui chove pouco e o desmatamento é muito, aí quando chove, em termos de matamento, quando a água vem nos afluentes, ele vem rasgando tudo. Então arranca craibeiras, árvores grandes. Então em cima disso a gente faz peças maiores, que são aqueles troncos que a natureza mesmo trata de tirar pra gente. O trabalho da gente, a gente pegar um pau, às vezes todo torto, todo aleijado, e a gente transformar ele numa peça que alguém vai dar valor àquilo ali. Uma coisa que
ninguém dava valor, estava jogado ali. Então aí a gente transforma ele em uma obra de arte. Isso para mim é a coisa mais importante, né? Pegar um pau velho todo torto e fazer uma peça certa que todo mundo se agrade dela, que vê. Ah, foi daquele pau que nem eu tenho uma máquina, eu tiro a foto de uma peça quando eu trago do mato um pau. Aí porque eu mostro o antes e o depois. Aí o cara disse, esse pau torto aqui na máquina, eu digo, ó, essa peça aqui, vou lá e mostro a ele. Eu digo, ó, deu essa peça aqui. Eu gosto de desenhar homem, assim, pescador, vou invocando, caçador. Eu gosto de passarinho, tudo eu invento. Faço umas placas, desenho umas flores. Gosto de fazer umas paisagens no desenho, nas tábuas de emburano, mulugu. Eu me inspiro muito nos animais. Faço passarinho, faço banquinho de raiz de pau, de forquilha. Faço o ovo, pego assim, um mulungu, faço um ovo, como um ovo de ema, faço bota história. Eu gosto muito de trabalhar neles, são os bonecos. Esses bonecos de madeira, tem vários tamanhos, tem de 10 centímetros até a altura de uma pessoa normal, eu já fiz muitos. E tem os pássaros que eu gosto também de fazer, cobras, banco, a mesa. Um resultado fantástico, sabe, desse projeto. É a amizade entre eles, é o diálogo entre eles, essa coisa de trabalhar junto. Seria um intercâmbio entre eles, quase uma residência artística, onde a Ilha do Ferro é o cenário e principalmente a Boca do Vento, que era o ateliê do saudoso, né, Fernando Rodrigues, que foi o mentor de tudo isso. Esse trabalho que a gente está aqui é um incentivo que tem de a tendência da gente fazer com que desenvolva a comunidade, né? E tem uns que estão interessados em fazer as peças e têm capacidade. Eu trabalho assim para sobreviver também, uma rendazinha que a gente tem, né? Mas não é tão grande, é pouca, né? Porque quem trabalha de artesanato, hoje você ganha um troco, amanhã já não ganha. E também porque eu gosto, né? Se acontecesse dizer assim, eu não tenho como vender mais uma peça, eu ia trabalhar também, até encher meu quintal, ficar tudo cheio aí. A arte, depois da pesca, a arte trouxe aquilo que eu nunca tive, que foi a certeza de, como a gente aqui a feira, na segunda-feira, a gente poder fazer a nossa feira sem precisar estar se preocupando nem quebrando a cabeça. Graças a Deus a arte tem contribuído muito para isso. Quando o rio não está oferecendo peixe, como agora o rio está praticamente 90% morto, e mataram o rio São Francisco, a gente utiliza dos dois lados. Aí a madeira vem, no caso do artesanato, ele vem dar, apoiar a nossa sobrevivência. Digamos assim, sobrevivemos de um ou do outro. E o artesanato está, como talvez hoje, ele já está ultrapassando a pesca, que eu vivia mais só da pesca e da agricultura. Thank you.
funcionando.